Opa, estamos aqui a chegar à Torre Eiffel. Já tomámos a primeira cena do dia e agora vamos para a segunda cena ao pé do Arco do Triunfo. Disse bem, Triunfo. Não parece nada, são 10 da noite. Elas estão maravilhosas. Tiveram o quê? 5 minutos para pensar isto tudo? São perfeitas. Estamos muito contentes com o resultado. Acho que foi um dia super produtivo. Correu lindamente, as meninas foram fantásticas, a equipa foi maravilhosa, portou-se tudo à altura, deram tudo, toda a gente deu o litro. Vou contar que o dia foi longo e o David é louco para caralho, estão bem a ver. E a Mia é muito zen, muito paz e amor. Ela fala em slow motion. Bom dia. Bom dia. Eles vão ensaiar ainda uma cena de amor entre eles. A Nadia está super apaixonada pelo Jedi e o Jedi não está nem aí. É o que está a passar aqui, basicamente. Estamos aqui na ponte Alexandre III. Pai, eu tenho que dizer isto. Foi onde a Adele gravou o videoclipe dela. No fim de tudo, yeah. Muito bom! Muito bom! Paris! Voilà, voilà! Ficou! Roubo!